Mitos e lendas. Há muito, muito tempo, havia um rei mouro no Algarve que casou com uma princesa do norte da Europa. Era tão bonita que todos lhe chamavam a Bela do Norte, mas vivia triste com saudades das suas terras cobertas de neve. Não querendo vê-la assim, o rei teve uma ideia. Plantar amendoeiras para que, quando chegasse a primavera, estas estivessem carregadas de flores brancas, de tal modo que parecesse que tinha nevado. E assim foi. Numa manhã de primavera, o rei chamou-a à janela e ela contemplou, com grande alegria, uma enorme extensão de amendoeiras em flor que lhe faziam lembrar árvores cobertas de neve. Desta forma, todas as primaveras a princesa matava saudades da sua terra.